A formação e especialização de professores para o ensino da história das culturas africana, afro-brasileira e indígena nas escolas do Estado foi defendida por representantes do setor da educação durante a audiência pública da Comissão do Cumpre-se da Alerj. A lei, aprovada em 2021 na Alerj, ainda não é aplicada totalmente nas escolas. O diretor-presidente da Educafro, Frei Davi, lembrou que a lei estadual é uma extensão de uma lei federal aprovada em 2003 que tornou obrigatória a inclusão da história e cultura afro-brasileira na grade curricular do ensino fundamental e médio das escolas brasileiras. Ele fez uma crítica ao Ministério Público, que não agiu diante do descumprimento das leis. O Ministério Público é o guardião da lei. Por que as demais leis que beneficiam os pobres, os pequenos, há essa humilhação? Eu só tenho uma resposta. Omissão vergonhosa dos Ministérios Públicos estaduais e federal. Então, eu deixo isso bem claro. Eu hoje estou aqui como acusador, porque não admito que uma lei assinada em 2003 ainda não é colocada em prática nem por 10% das escolas municipais e escolas federais do Brasil. Representantes do setor da educação falaram da necessidade de cursos do ensino superior, como o de pedagogia, incluírem matérias específicas sobre a história das culturas africana, afro-brasileira e indígena, para que os futuros professores saiam formados com conhecimento geral do tema. Para os profissionais que já atuam nas salas de aula, foi defendida uma formação complementar e continuada. Temos que ter a formação inicial, né, de professor, principalmente nos cursos de pedagogia, que forma professores para trabalhar na educação infantil e nas séries iniciais do ensino fundamental, e forma para gestão, para coordenação pedagógica, para orientação pedagógica, forma para todos os outros processos educacionais. A gente sabe da importância também dessas crianças, desses meninos, meninas, jovens, terem contato com a realidade. Não basta apenas ler o livro didático, não basta apenas ouvir o professor, é preciso que eles conheçam a vida dos povos indígenas, é preciso que eles conheçam, que eles frequentem museus, casas de ciências, enfim, se alargue essas possibilidades. A representante do Conselho Estadual dos Direitos Indígenas, Marise Vieira de Oliveira, disse que, além da formação continuada de professores, é preciso que os materiais didáticos sejam adaptados, retirando, por exemplo, estereótipos associados aos índios. Os livros didáticos trabalham um estereótipo, né? Que se você não se encaixa dentro daquele quadrado, você não é indígena. E isso tem que acabar. Hoje, mais de 40% da população indígena vive nos centros. E vive nos grandes centros aonde? Vive dentro dos complexos favelísticos, vive nas periferias, nas baixadas. Né? Na Baixada Fluminense, por exemplo, que somos milhares aqui. Só em Duque de Caxias somos 865. Só na Favela da Maré, no último censo, são 800 indígenas, só na Favela da Maré. Né? Nós temos mais de 30 mil indígenas dentro do estado do Rio de Janeiro, 7 aldeias. A equipe da Secretaria Estadual de Educação informou que já existe um documento com orientações para a implantação do tema nos currículos escolares. Eles também defendem a especialização dos professores e contam com verba do Estado para isso. A gente não faz mudança se a gente não investe também em formação. A professora Vera destacou muito essa importância da formação inicial, né? E no nosso caso, os nossos professores vêm atuar conosco já tendo passado por essa formação inicial, e é claro que a gente percebe como uma demanda pulsante, grande, a questão da formação continuada. A gente não vai fazer mudança só dizendo cumpra-se a lei, né? A gente precisa chegar nesse professor, chegar nesse diretor, nesse coordenador pedagógico, nesse orientador educacional, nos demais atores que atuam nessa escola. O presidente da comissão da Alerj, deputado Carlos Mink, anunciou que vai atuar na Alerj para que a verba para a implantação da lei seja incluída na lei orçamentária do Estado. Parte grande dos nossos estudantes
conhece bem o que é a Revolução Francesa, conhece bem a Guerra da Secessão nos Estados Unidos, por exemplo, e não tem a menor ideia das culturas dos povos indígenas, por exemplo, que habitam o nosso território. As influências de vários países e várias religiões africanas que chegaram ao Brasil têm que chegar para a gente e mandar um documento através da secretaria, dizendo, olha, para o cumprimento da lei tal, nós precisamos de tanto recurso do orçamento. Com base nisso, a gente, em novembro, vai aprovar o orçamento de 2023 já com essa ideia.